E aí, galera, Nightwolf aí, mais uma vez com vocês, trazendo mais um novo jogo no canal. Dessa vez, um jogo chamado Crystala. Esse aqui, pessoal, é um jogo de RPG e exploração em um mundo aí fictício de Dark Fantasy. E aqui a gente vai jogar com gatos. Olha só que diferente, né? Bem, deixa um gostei então que ajuda muito meu canal, compartilhem também e bora pro vídeo. Bem, a gente começa criando o nosso personagem. Que é uns gatos meio maluco, né, cara? Tipo A, tipo B, tipo de corpo. Caramba, tá alto, parceiro. Vou ter que baixar, hein? Tá muito alto. Ah, aqui, tipo a raça, né? Olha lá. Deixa eu ver se eu consigo pegar um gato aqui. Eu tenho 3 gatos aqui. Esse aqui parece o meu, que é o Mil. Deixa eu pensar. Eu acho que esse aqui parece a minha gata que chama Fifi, porque ela é toda cinza. Olha só. Se você sempre quis um jogo onde você pode criar o seu personagem como o seu gato, esse jogo aqui é pra você. Ó, classe Guerreiro, Xamã, Cavaleiro, Mago de Batalha, Assassino... Spellblade seria o quê? Um guerreiro também, né? Com 2 armas, será? Spellblade... Porque, ó... Eu entendo o Spellblade como também tipo um mago de batalha, saca? Pega um Battle Mage, vai. Ué! Cadê o cajado, cara? Assassino. Ó, que louco! Ah, tem até variação, mas aqui a gente não pode, não consegue mudar. Vitalidade. Ok. Willpower. Será que esse aqui aumentou porque... Deixa eu ver. Ah, sim. Ah, entendi. Tá. Finalizar. Ó, já começamos. Lembrando que o jogo não está completo. Está em fase alfa. E parece que, a gente consegue chegar somente até o capítulo 2 ainda, ok? Mas vamos lá conhecer. Só deixa aqui baixar o som, né? Porque está muito alto. Tá, a gente tem que achar a Vila do Peixe. Essa é a primeira missão. Ué, o que era isso aí? Um tutorial? Eu acho que sim. Tem habilidade ali, o R é cura. Pera aí. Ó, tem furtividade. Ok. Tá, isso aqui é tipo a pedra de descanso. Se a gente morrer, a gente volta aqui. Padrão, né? E a gente pode interagir, ó. Ah, aqui também que a gente upa o personagem. Árvore de habilidade. Talvez seja o que a gente escolheu, né? Ó, eu não consigo mudar. Não consigo. Árvore felina. Que legal. E viagem rápida. Vamos lá. Ataque leve, ataque pesado. Tá. Tutorial, né, galera? Boa. Quê? Use mana para... Ah, não tenho, né, ainda habilidade. Ou magia. Por enquanto é só na porrada. Tá muito alto ainda, né, galerinha? É ruim quando o jogo vem assim, todo bugado de configuração. Porque olha a altura que tá. Pera aí, como que é? Ah, tá. O alt. É o alt? Esquiva, né? Pera aí, pera aí. Olha como está aqui. Vou mostrar. Olha o volume, galera. Olha isso aqui, o efeito. 20, cara. E isso porque o Master tá 40. Então, tipo assim, tá muito bugado, mano. Tá muito bugado. Tem que arrumar isso aqui. Ó. Mano, eu baixei. Não adiantou. Pronto, baixei o volume geral. Acho que agora melhorou. É, o R pra consumir, né? Pra curar vida. E o backspaço pra... Quê? Qual que é o outro? Bem, não vou usar que só tenho 2 cargas, né?
Sprint. Ó, uma coisa incrível aqui já pra gente ressaltar sobre o jogo, hein? É, ele está muito bem otimizado, mano. Isso é raro acontecer em jogo alfa, tá? Tipo assim, extremamente otimizado, cara. Sem nenhuma queda de FPS. Bem liso. Rodando tranquilo. Isso aqui a gente não pode negar. Ok. Tem um acampamento aqui que a gente não pode usar. Favor esquecido. Ah, na água? Deixa eu ver. A gente toma um pouco de dano, mas a gente não morre. Isso aqui ficou legal, hein? Ó. E aqui? Ó, mano. É, quando a gente pensa em gato, automaticamente a gente pensa, né, em um animal bem ágil. E eu acho que combina muito bem esse sistema aqui. Legal. Isso aqui é o quê? Um tumor gigante. Tá. Como que é? Ah, entendi. Vai ter tipo um parkour. Olha só, molecada. Por essa aqui eu não esperava, hein? Legal. Pera aí. Dá dano? Eita, dá muito dano. Maluco. Eita porcaria. Pera. Boa. Coça não o nariz. Pô, tô jogando, cara. É aqui. Ah, já entendi. Boa. A gente consegue defender? Tá, tem defesa. Pessoal, recentemente eu estou jogando Dragon Age... Ou Dragon Age. Dragon Age não, é Dragon's Dogma 2. Aquele jogo é maravilhoso, mas tem uma coisa que deixou a desejar. Sistema de esquiva que não tem, que eu acho muito bizarro. E também o sistema de bloqueio, você não tem. Tipo, cagaram, tá ligado? Mas o jogo em si é muito bom. Quem não jogou Dragon's Dogma, jogue que é um dos melhores, né, RPGs do ano. Afinal, a gente não teve muito RPG bom esse ano, né? A maioria aí porcaria e flop. Pode vir, pode vir, pode vir. Caramba, caramba. Mentira, mano. Como assim? Morri pra esse rato merda. What the hell? Mano, olha onde que eu voltei, galera. Meu Deus, jogo. Pô, não tem checkpoint, não? Oxi, como assim? É, deu uma travada monstra agora, hein? Corre, corre, corre. Curou, tá. Por enquanto, só ataque normal até pegar uma habilidade, né? Que preste. Por enquanto... Opa. Wagon Coin. Eu tenho que segurar o control. E eu gasto aquela barra roxinha ali embaixo. Agora entendi, caramba. Se eu soubesse. Tá. Olha, tem fatality. Legal. Olha, tem sistema de se esconder na grama. Caramba, moleque. O jogo não tá bom, hein? Não é, pessoal? É um jogo indie. Muito bem feito. Ubisoft, aprende aí, cara. Aprende aí, Ubisoft. Moleque, Ubisoft só tomou naquele lugar esse ano, hein? Tá achando que os jogadores são trouxa, né, molecada? Querendo empurrar qualquer coisa na gente.
Bem, não vem ao caso nesse vídeo, né? Vamos aqui continuar. Dois ratão. Agora eu sei... Ai, não tem um ponto, não tem um ponto. Ah, eu vou atacando ali e vai enchendo a barra. Entendi. Tá, e aqui? E agora? Porque eu quebrei o de lá e eu acho que eu vou... Ah, não. Aqui, ó. Pronto. Tá... Ó. Ah, eu saio aqui? Pera aí, aqui... Não, ali eu volto, né? Deixa eu ver. Então aqui eu consigo usar... Cadê o ponto? Só um? Ah, vitalidade aumenta a vida, mana aumenta tudo. Willpower. Peraí, tudo aumenta tudo? Que loucura. Tem um ponto? Ah, aqui eu não tenho, ok. Que gatona, hein, brother? Tá, mas como que eu passo pra lá? Aqui não tem como, né? É por aqui, então? Aqui é uma vila, eu posso andar por cima. É o control, não é? É o control, não é o shift. Boa. Tem alguma coisa ali dentro. Os itens nesse jogo aqui eu achei meio confuso, manja? É que tem que ler, né? Tem que entrar aqui, ó. Por exemplo, aqui, ler. Esse aqui aumenta o favor para restaurar mana. Apenas um uso. Ah, isso aqui cura poison. Ok. Boa. Curou. Pode ser que o jogo tenha um sistema, é Souls-like, tá? Se a gente descansar ali na pedra, volta tudo, não é, gente? Toma. Ai! Mentira! Tá com um cara que é por cima, não é? Ó, porque aqui... Eita, o que que é isso? Isso aqui é um boss, mano! Aqui é forte, isso aqui é forte. Meu Deus! Curou, curou, curou. Ó, esse aqui foi desafiador. Ai, morri por causa do poison. Não.
Ah, lá que bem louco. Posso entrar, farmar aqui, né? Ó, tem um inimigo ali. Ah, é por aqui mesmo. Nossa. Matei, matei. Toma. Aqui já era. Abri caminho. Aqui não dá. Consigo matar esse aqui, que é muito forte. É, só que aí. Meu Deus. Eu não acredito, ele me deu um combo. Olha a habilidade que ele me deu. Sugou praticamente tudo. Bem difícil. Bem, galera, acho que até aqui está bom. Mais um jogo apresentado aí pra vocês, né? Jogão interessante de RPG com uma pegada mais fantasiosa, né? Espero que vocês tenham curtido. Deixa um gostei que ajuda muito. E até o próximo jogo. Valeu!